Pronto, agora só faltam os sons, né? Então vamos lá. Para a gente adicionar os sons, vamos primeiro, clique em qualquer canto aqui do layout, 2 vezes. Vamos adicionar a funçãozinha. Deixa eu ver se é áudio ou é som. Áudio. Aqui, áudio. Você adiciona essa funçãozinha aqui. Clica 2 vezes, espera esse tempinho aqui, 4 segundos. Pronto. E a gente vai colocar os sons nas funções que a gente quer. Mas antes disso, a gente tem que adicionar os arquivos de sons, né? Então vem aqui, ó, Sounds, clica no botão direito, importar, import sounds. A gente já tem aqui. Eu já tinha separado o somzinho do avião e o som do sucesso. Esse outro aqui é a música, a gente coloca em outro local. Pronto, vai dizer que foi importado com sucesso, ok, beleza. E aqui em Music, a gente clica no botão direito, importar a Music. E o meu arquivo é esse outro aqui. Aqui tem uma pastazinha para a música e outra pastazinha para os efeitos sonoros, né? É tudo a questão de como é processado pelo game, né? Então vamos colocar primeiro os efeitos sonoros e por último a gente coloca a música. Então onde a gente quer efeito sonoro? Aqui, quando o aviãozinho estiver chegando, a gente colocar um efeito sonoro do aviãozinho voando, né? Adaptado, né? Então vamos lá, play. Aí já tem aqui o somzinho do avião, aqui você escolhe, ó, qual dos três sons bota para tocar, que é o avião, sem nenhum loop, o volume em 0 normal, o 0 é o normal dele. Ok. E a gente quer aqui, quando fizer o pareamento, também toque uma musiquinha do sucesso. Então vem aqui, play. E o nome do arquivo é sucesso, ok. Not looping. Pronto, vamos ver aqui. Menu. Vamos começar. Play. Não sei no ouvido de vocês, mas eu quase fiquei surdo aqui com fone de ouvido. Ficou muito alto. Deixa eu baixar o volume aqui. Não sei se foi impressão minha porque o fone estava no máximo. Mas é até bom que eu mostre como baixar o volume. Cadê? O somzinho do avião é aqui. Não, quase meu ouvido estoura agora. Volume, vamos estar -10. Menu. Melhorou. Pronto, o aviãozinho veio e aqui é o sucesso. Não tocou. Ah, já sei. Outra coisa importante da gente olhar, foi ótimo ter acontecido isso. Olha bem onde eu botei o sucesso. Eu botei para sair o sonzinho do sucesso após esperar os 5 segundos, né? Então o som do sucesso apareceu junto com o botãozinho aqui. Para você ver que essa ordem aqui influencia. A ordem desses eventos influencia. Então vamos segurar o sucesso, o áudio aqui e colocar lá em cima. Pronto. Tudo isso influencia, porque quando isso acontecer, ele vai executando passo a passo. Executa essa. Ele segue essa sequência, sabe? Então, isso aqui importa. Se for algo assim, tipo essa do som, com esse esperar o tempo aqui, faz total diferença. Mas esses outros aqui não faz diferença. Aí é só você prestar atenção.
nisso aí. Então vamos lá, menu. Chegou o aviãozinho. Pronto. Agora sim. 5 segundos, apareceu aqui. Vou para a próxima. Primeira.